Hoje não falava assim. Bom dia, criançada! Bom dia, criançada! Vamos brincar de guigui-digui, dói! Vamos brincar de guigui-digui, dói! Ô, Érica, dá uma mensagem aí. Sai daqui, Taquio! Cadê? Dá um beijo pros seus fãs de novo. Vai, ô! Vai, Érica! Ah, não, de novo! É toda hora, dá, manda beijinho, vai! Não, agora não! Ah, com lanterninha. Eu vou tomar. Tá bom, então. Esse é na sua época! Oh! Oh, liga ali, liga aí, ó! Deixa as curinhas. Deixa o ambiente. Vai, ô, viado! Vai, Max, entrevista as meninas. Cadê o treinador? Não! Entrevista aí. Entrevista aí. O que você tá achando da viagem? O que você tá achando da viagem? O que você tá achando da viagem? Ô, oh, não é pra segurar o microfone. O que você tá achando da viagem aí? Responde aí pra gente. Responde aí pra nós aí. Pô, fala aí. Cadê a mulher? Não tô vendo seu nome mesmo. Como que você chama? Qual é seu nome mesmo? Deixa completa aí. Por que que você tá ficando vermelho? Você tá ficando vermelho? Tá com vergonha? Você bebeu? Vamos entrevistar outra. Essa aqui é mais extrovertida. É mais extrovertida. Então, qual é seu nome mesmo? Como você chama? Mas não dá, assim. Não. Pô, ela não é muito extrovertida, não. Não. Qual é seu nome? A pessoa tá de perfil. O nome dela é Márcia. Tá, então fala. O nome dela é Márcia. Eu vou contar, não pode vir, tá? O nome dela é Márcia. Dá um flash. Dá um flash aí que tá ruim. Tem que focalizar ela. De baixo pra cima. Ah, então de tá. De baixo pra cima. Então fala. Mas tem que filmar. De baixo pra cima. De baixo pra cima, não. Mas tá muito escuro aqui. Ó, por que que tá? Ai, não tem flash. Ah, tá com flash. É Márcia aqui, tá fazendo sombra aí. O nome dela é Márcia, fala oi. Que coincidência, Chura. Não, é porque eu chovei ele no ângulo. Que mundo, que mundo pequeno, hein? Como vocês se encontraram aqui? Estamos modernos. Volta. Ué, tá tudo preto aqui. É isso. Ela é ajudante. É, ela olha ali, ó. Se convou aí. Aí, ó. Ó, Marcos, passa aí. Para aí. Fica aí. Márcia, pode falar. Ah, você viu que bonitinho? Ah, dele, né? Não, onde você tá filmando? É aqui em cima. É o DJ. Ah, passa mais. Aí, palhaço. Chega mais aqui, não, palhaço. Não é comigo, não, é com ele. Então, então esse aqui é o DJ palhaço. DJ Chant. DJ Shant. I'm Shant. I'm Lee. We are Shant Lee. Yeah. Oh. This is Mo. Mo? Mo. This is Prima. Prima Mo. Prima. Prima. Man Prima. Yeah. This is Mo. Man Mo. Yes, this is cool. Anything. Cool. Anything. MC Hammer. Anything. Why not? Oh, down esse aqui é o Gombo-chan. Esse é Gombo-chan? Ser que viveu há cerca de 12 milhões de anos. Comprovado que é mais velho que o Tutankhamon. Não, ele é o... descendente direto do ET. É o fóssil do... é o fóssil do... A lua. É quebrar. É o fóssil do Australopithecus. É o fóssil. Fóssil? Fóssil. Mostra os anel aí. Olha, eu tenho que fazer. Ô, baiano. Baiano? Eu já vi esse filme. Rapaziada, agora a cena romântica. A tirada do batom. Então ele vai passar batom agora. Vai, a cena romântica. Acho que não vai ser, vai ter que ser aqui, né? É o Robocop. Deixa eu gravar. Uá! Chega aí. Ó, ó, ó. Chega aí, menino. Filma ela aqui, menininho. Ô, Mo. Ô, Mo, o quê? Ó o cabelo. Dá um close. Fala aí que você que tava no ônibus lá. Não, tem mais meu lugar. Fala, ó.
gravando. Agora tá. Passou. Ai, daí, não é assim. Ué, que esquisito. Agora vamos filmar tudo. Filma ele aqui, que ele vai aparecer. Esse cara aí que tá filmando. Ó, desliga aí. Desliga aí. Vai! Vai, começa! Dá vontade, mano. Aí, ó. Oh, shit. Ah, esse aqui é o saquinho de mijo. Estou tomando mijo. Saquinho com peixinho. É peixinho com mijo. Já engoliu o peixe. Estou tomando mijo. Tomou o peixinho junto. Filhotinho. Thank you, shit. Todo mundo tomando mijo, olha lá. Exame de urina aí. Só o corpo tomando. Todo mundo tem cara diferente. Depois... Vamos pra lá. De novo, hein? Os caras enviaram o nariz dentro da lente. Tá embaçado? Seu cabelo tá bom.